Então, nota que interessante, ó, esse aqui é o olho esquerdo dela, né? Então, nota que tem também sinal no hipotálamo, também tem sinal na área da adrenal. Então, isso aqui é o que a gente chama de eixo HPA é o eixo do estresse. Muitas pessoas estão nessa situação, né? Muitas. Sabe o que, que isso aqui é, nos revela de, de gatilho? Quando a pessoa tiver esse tipo de combinação de sinais, é um dos vários eixos que a eridologia pode mostrar, né? Quando a pessoa tem o eixo HPA, o eixo do estresse, nós temos que observar outros sinais que chamam a atenção. Nesse olho aqui, a gente ressalta esse suco radial na área do equilíbrio. Então, essa pessoa pode ter tonturas, pode ter labirintite, né? Pode ter todas essas questões... Por causa do eixo do estresse, ou seja, toda vez que ela abusar, aparece a tontura.